Uma caminhonete capotou depois de ser atingida por outro veículo em uma das principais avenidas de uma das cidades do Vale do Aço. O caso foi registrado no bairro Iguaçu, em Ipatinga. Gisele Ferreira está de volta. Gisele, as imagens do circuito de segurança ganharam muita repercussão nas redes sociais, né? Saulo, essas cenas repercutiram ontem nas redes sociais. Nas imagens aí, olha só. A gente vê o momento que o motorista da picape trafega pela Avenida Brasil, no bairro Iguaçu, em Ipatinga, quando em um cruzamento, um outro veículo, ele não obedece à parada obrigatória e acaba tentando acessar a Avenida Brasil quando bate na picape que perde o controle e capota. Felizmente, deste acidente, ninguém saiu ferido. O motorista da picape, inclusive, ele é retirado dali com a ajuda de algumas pessoas. O que a gente vê aí, Saulo, são as imagens, né, que impactam e também a imprudência do motorista que não para na sinalização obrigatória. Saulo? Obrigado, Gisele. Graças a Deus não teve gente ferida e muito menos perda de vidas, né? Mas a cena impressiona. Olha só, o carro de passeio de cor prata passando pelo cruzamento, bate na traseira da caminhonete que chega a tombar e capota, viu? Um susto então para os motoristas dessa avenida no bairro Iguaçu, em Ipatinga. Avenida bastante movimentada aí na região, que deu um susto para os pedestres e outros veículos. Por sorte, não estava mais movimentada. Por sorte, né? Mas, enfim, apenas prejuízos materiais, sem perda de vidas ou gente ferida.